Diário de bordo Buzz Lightyear. Tudo indica que é neste planeta que está localizada a fortaleza de Zurg, mas parece não haver quaisquer sinais de vida inteligente por aqui. Vai até mim, idiota. Para o infinito e mais além! Voltamos a encontrar-nos, Buzz Lightyear, pela última vez. Nem penses, Zurg!